Fala, madrugada, beleza? Estamos de volta aqui no canal para mais um vídeo da nossa série Além da Pokémon. Rapaziada, no último episódio eu falei para vocês que eu ia atrás de frutinhas, galera, para poder melhorar os nossos Pokémons para o último ginásio. E sim, conseguimos, galera. Finalmente vamos terminar aqui de preparar os sucos. Mas antes disso, já chega estourando o botão do like, se inscrevendo no canal se não for inscrito e ativando também o sininho balançante para que o YouTube te informe toda vez que sair um vídeo novo. Porque em breve não teremos só vídeo de Pixelmon, teremos outros jogos, mas também tem unboxing de coisa Pokémon. Beleza, rapaziada? Então não deixe aí de se inscrever, tá? Bom, primeira coisa que a gente precisa fazer aqui então é pegar o nosso Shulker, nosso baúzinho de Shulker. Vou colocar aqui, beleza? Olha quanta fruta e quanto suco nós já temos, rapaziada. Pois é, tem bastante coisa aqui. Agora eu preciso dar uma boa organizada ainda, porque ando misturando, tá? Então pera aí, só tem uma tocha aqui que não é suco, que não é fruta. Só um minutinho. Isso aí, rapaziada, já voltamos aqui, ó, com todos os sucos feitos, tá, galera? Todos os que eu digo que tem o mesmo nível, tá? Precisamos ter um Entei com um pouquinho mais de ataque físico, né, rapaziada? Velocidade também, cara, a gente precisa melhorar a velocidade dele. Vamos dar, então, já um suquinho pra ele? Vamos de suquinho vermelho pra você, Entei. Passou para 129. Já tá ótimo de ataque, segura. Suquinho amarelo. Entei foi para 65 de defesa, podia ir para 85. Como é defesa física, eu vou dar mais um. E aí vou pegar também o suco verde, que é defesa especial, né, rapaziada? Entei indo a 100% com defesa física 97, defesa especial 65. Rapaziada, para nós tá ótimo. A Rayquaza tem que colocar aqui fora. E depois, Rayquaza está com 83%. Preciso melhorar as defesas do Rayquaza, tá, galera? Então, vou dar um suquinho. Suquinho amarelo aqui pro Rayquaza, suquinho verde também, já foi, ó. Rayquaza indo para 97 de defesa física e 36 de defesa especial, rapaziada. Incineroar, defesa, vamos melhorar as defesas dele. Ele indo para 81 de defesa física, 72 de defesa especial, que ele perde defesa física, a natureza. Então a gente já tem aqui, né, garotão? Aí seu ataque físico vai para 96, beleza. E o ataque especial indo para 84. Ficou bem equilibrado, rapaziada. Bem equilibrado mesmo, tô gostando do jeito que tá. Vou dar dois sucos de HP aqui pro Incineroar, indo para 73. Beleza, não vou investir em velocidade porque a própria natureza vai fazer ele perder defesa física para poder aumentar a velocidade, tá? Vou aumentar o ataque especial, vai. 98 aí, 98%, bastante ataque físico, bastante ataque especial, rapaziada. Primeape, galera, nosso mini Primeape aí, ó, tá com 32%, tá? Foi para... Ai, não, eu aumentei ataque especial, que... Aumentei o ataque especial, rapaziada, não queria fazer isso, apertei o botão errado, ah, meu Deus. Vamos focar no nosso Typhlosion, né? Typhlosion tá com 34% aqui, beleza. É, vamos dar os últimos suquinhos aqui, beleza. Suco verde indo pra 44. Rapaziada, é isso. Deixamos preparados os nossos pokémons. Ah, mas faltou o Onix. Sim, faltou o Onix. Bold, perdendo ataque físico e aumentando defesa. Os seus ataques são totalmente físicos. Tá, capturei esse Onix aqui, ó, em off. Esse Onix está com 55% e aquele lá estava com 63%. É melhor, né? O problema é que é ataque físico, né? O Onix é atacante físico, cara. Enquanto esse aí, ó, perde defesa especial para aumentar ataque especial, rapaziada. E para esse Onix, então, a gente trabalha melhor aqui, né, galera? No ataque físico, eu tava no IVs, galera. Como eu não tenho como aumentar a velocidade nem HP, então vamos focar aí em dar os últimos sucos. Então, é isso aí. Beleza, rapaziada. Acho que agora sim estamos prontos para o ginásio. Então, bora lá. É isso aí, rapaziada. Chegamos no último ginásio. O ginásio de gelo, galera. Será que vai ser fácil? Será que vai ser complicado? Vai começar então a nossa luta pelo ginásio de gelo, galera. O que, que eu vou fazer? Vou pôr o revestimento de metal aqui. A princípio eu vou fazer assim. Ah, esqueci, cara. Eu vou ter que voltar lá em casa. Vou ter que voltar aqui, galera, pra pegar o nosso Shulker de frutas.
Beleza, chegamos no ginásio então, galera, vamos falar com esse carinha aqui, ó. Nosso líder de ginásio, vamos congelar seus oponentes. É, vai cair uns flocos de neve aí, que você vai se machucar. Tem um quartinho ali, cara. É o quartinho do líder do ginásio. Bom, a gente vai ter que subir. Vai ser um labirinto aqui por cima, né, ó. E todo mundo no nível igual, então lascou. Então eu só tô com Rayquaza e o Entei no nível forte. Vamos pegar aqui os XP Candy, galera. Insira no ar, XP Candy L. Subiu pra level 54 só, cara. Puxa vida, hein. Vai ser mais difícil que eu imaginava. É, galera, vai ser muito difícil, muito complicado. Eu vim em uma das vilas aqui e acabei encontrando mais ataques, né, galera. Tem um Brick Break, cara. Seria um ataque interessante, né. Você aprende Brick Break. Aprendeu Brick Break. Aqui nós temos Earth Power, cara, um ataque muito melhor, velho. Earthquake, nossa, Earthquake, cara, pro Onix. Dá pra pôr Earth Power no lugar do Bind, tranquilo. Onix, calma aí. É, por enquanto acho que dá pra ser isso mesmo, galera. Dá pra ser isso mesmo, acho que a gente não precisa temer não, porque os nossos pokémons dão vantagem, né. É isso aí, rapaziada. Vamos lá, vamos pro ginásio, vai. Vamos pro ginásio assim mesmo, com os pokémons tudo diferente de level. Vamos lá, sem enrolar, vambora. Que eu quero enfrentar esses treinadores aí. Então o que que eu vou fazer? Vou pôr, a princípio, eu acho que eu vou começar com o mais fraco, né, cara? Então, vamos começar com o Onix. Onixão da massa. Ah, agora aprendi. Beleza. Vamos curar os pokémons. E agora vai ser Deus nos acuda. Vamos lá, rapaziada. Vamos começar então com o nosso Onixão, galera. Contra um Weavile, cara. Weavile. Vamos começar com Earth Power. Vamos ver. Foi de prima. Beleza. Typhlosion. Weavile. Eu vou pôr Typhlosion com Max Flare. Vamos ver. Nossa, tirou bastante. Mas a gente, nossa, praticamente levou o Weavile. Ó. Boa, Typhlosion. Segurou, garota. Boa. Aí, vamos ter quem? Aqui. Cast Form. Então, Max Flare. Beleza. Vai levar a nossa Typhlosion. É. Agora vem o nosso Incineroar. Vamos com o Flamethrower. O Cast Form mudou de forma, mas queimou. E vencemos, galera. Beleza. Vamos lá. Vamos passar aqui. Ai, caí. Beleza. Bora. Aí, agora tá indo. Vamos de novo, rapaziada. Outra menininha. Vamos que vamos. Warren. Cara, eu não tô querendo usar o Onix no jeito certo. Tipo, o jeito certo que seria é fazer o Dynamax, rapaziada. Porque eu prefiro usar Typhlosion, cara. A Typhlosion eu uso aqui, ó. Vem de Max Flare, ó. Nossa. Achei que ia ser útil, não foi. Pera, é que eu ataquei de especial, né? Também sou meio ruim. Sendo que a nossa Typhlosion é física. Ah, ele tá curando. Pode curar não, rapá. Pior que a gente vai voltar ao nível normal, ó. Vamos tentar de novo. Bora. Boa, Typhlosion. Ajudou bastante, garoto. Vamos de Incineroar, ar, galera. Flamethrower. Caraca, tá tirando muito, né, cara? É porque tá com nível 73. Aí ele tira bastante mesmo, galera. Nossa, mas o Incineroar tá resistindo muito bem, cara. Gostei muito. Resistiu bastante o Incineroar. Vamos ver o Primeape. Primeape no Final Gambit. Vamos ver. Funciona mesmo. Rayquaza, galera. Primeira vez que eu tô usando o Rayquaza pra batalhas. Contra o Cast Form. Vamos de Dragon Pulse. Beleza, tirou bastante. Vamos de novo, Dragon Pulse. Agora tá no mesmo nível que o Rayquaza, né, cara? Delibird. Dragon Pulse também. Caraca, tirou bastante, hein, Delibird. Pior que eu não, se eu usar o Rest não vai dar. Porque o Delibird tá mais rápido. O Entei, cara, o Entei mais rápido. Vamos lá. Foguei no passarinho. Aê, boa. Derrotamos a menina. Caraca, esse aqui, essa aqui deu trabalho, hein. Tô com receio, galera. Tô com receio. Beleza, vamos lá. Nossa, ainda tem mais uma menina. Eu achei que a gente ia enfrentar. Não tinha. Ah, não. É atrás delas. Elas parecem um Pikachu. Agora eu entendi. Falei, eu acho que não ia enfrentar um Pikachu.
Não, eu não ia enfrentar o Pikachu. Cloisterzão, cara. Earth Power. Vamos ver. Não foi. É muito mais rápido e forte. Tá bom, Cloyster. Vamos tentar aqui, ó. Max Flare. Bora. Beleza, mas a gente tem que conseguir tirar bem. Vamos de novo. Boa. Isso, Typhlosion. Vamos aí, mais um. Boa. Levamos. Nossa, ela só tinha o Cloyster. Caraca, velho. E o Cloyster é um dos pokémons que eu particularmente gostava muito, rapaziada, da primeira geração. Ah, não! Caraca, velho. Agora eu entendi o que acontece se eu caio. Onix, calma, velho. Mamoswine, vamos lá. Earth Power. Não foi. Beleza, de novo. O Max Flare. Estamos chegando no líder, rapaziada. Já estamos chegando no líder. Nossa, levou o nosso Tolivan. Caraca, velho. De primeira. Vamos lá. Nossa, o Tolivan de primeira, cara. Tá de Earthquake, né? Vai Final Gambit. Vamos ver. Boa. Jinx. Vamos de Dragon Pulse. Caraca, mano. É muito forte, velho. Tô lascado. Fire Blast. Caraca, Entei. Vamos, Entei. Boa. Criogonal. Nossa, nem tinha visto esse Pokémon ainda, rapaziada. Weavile, vamos lá. Vamos, Entei, segura, ataca, Entei. Não, ele evitou. Ele evitou o ataque. Não, Entei, não. Perdemos pra menina, véi. Então, pera aí, rapaziada. Eu vou tirar esse Onix. Essa é fada. A fada é pior. Tinha que ser o Zamazenta, né? Então vamos de Zamazenta. O que a gente tem aqui de ataque que pode dar pra ele? Brick Break, beleza. Vamos começar aqui com Brick Break. Não pode aprender. Farfang, pode aprender. Beleza. Farfang no lugar do Metal Claw. E o Charge. Vamos ver. Iron Tail ele aprende. Mas Iron Tail é um ataque que falha muito. Will Charge também pode aprender. Acho que eu vou tirar o Slash. Vou colocar o Will Charge, rapaziada. É isso aí. Vamos lá, vamos testar. Aqui, ó. No Mamoswine. Aqui, rapaziada. Aqui mesmo, ó. Vamos de Will Charge. Só pra eu ver como é que é. Não afeta o Mamoswine, cara. Que zica. Bom, pelo menos o ataque dele também não me afeta. Metal Burst. Vamos ver. Falhou. Vou tentar de novo. Usou Earthquake. Beleza, Metal Burst, boa, muito forte. Vamos de Moonblast. Vamos ver, usou Earthquake de novo. Eu deveria ter usado Metal Burst, né? Aí vai usar o Earthquake de novo, né? Ice Shard. Nossa, Typhlosion, vamos de Max Flare. Vamos ver se consegue, nem deu, cara. Nossa, cara, enquanto o Earthquake, eu deveria ter colocado Pokémon voador. Primeape conseguiu, beleza. Se sacrificou. Aí vem a... vem o Weavile, eu achei que era Jinx. Putz, grilo. Bora. Weavile, cara, tá zica. Vamos lá. Preciso derrotar. Vamos. Não, vamos, Entei. Boa, garoto. Segurou. Não, ele evitou o ataque. Nossa, rapaziada, a gente cai de novo. Primeiro Mamoswine, vamos começar com o Rayquaza. Vamos ver. O que acontece? O Rayquaza tá voando. Então, posso atacar com o Dragon Essence, né? Steel Rock, beleza, isso me afeta, mas o meu ataque te afeta mais ainda. Porque é ataque voador. Vamos lá, Rayquaza, segura. Boa, Rayquaza. Weavile, vamos de Dragon Pulse. É, já tava fraco. Typhlosion. Typhlosion, vamos de Flamethrower. Não vai dar. Insira no ar. Não, eu fiz errado. Já vi que eu fiz errado. Beleza, ó, esse celular conseguiu ainda. Boa, garoto, aguentou bastante até. De golpe. Ó, tá aguentando mais ainda. Boa, garoto. Cryogonal. Vamos lá então, de Flamethrower. Não deu. Vamos com o Primeape. Primeape, eu já vou direto no Final Gambit. Beleza. Ah, se recuperou. Vamos com o Zamazenta então. Zamazenta, a gente vem de Fire Fang.
gente evitou o ataque e conseguiu atacar. Show. Glaceon, olha um Glaceonzão aí, ó, pra queimar aqui com Fire Fang, cara. Nossa, Zamazenta tá bem mais forte. Vamos de novo com Fire Fang, rapaziada. Beleza. E a Jinx, cara, a Jinx que é o BOzão, ó. Mas conseguimos vencer. Ah, a estratégia mudou, galera. Agora foi. E vamos subir, cara. Zamazenta, oi, oi. Senão eu caio. Aí, ó. E aqui é o líder, rapaziada, ó. Que eu não sei quem é não esse líder aqui, ó. Agora é hora de enfrentar o líder. O couro vai comer, rapaziada. Quem que eu vou começar? Cara, eu vou começar... Eu vou começar com Rayquaza. Porque eu não sei qual Pokémon ele vai ter. É Delibird. Ah. Então, vamos de Dragon Ascent. Delibird? Você cresceu, Delibird, tão rápido assim. Vamos com o Zamazenta, então. Vamos ver o que o Zamazenta consegue, rapaziada. Beleza. Isso aí, Delibird. Isso aí, ó. Cresceu à toa, cara. A gente já vem com o Zamazenta e contra o Frozless. Beleza. Frozless. Tento congelar. Zamazenta. Segura mais um, garotão. E bora. Derrubou mais um, galera. Beleza. Um Lapras, cara. Laprasão, velho, que da hora. Isso aí, Zamazenta. Tacou, recuou ali o Lapras. Vamos de Wild Charge, porque o Lapras é de água, não é? Uhum. Isso mesmo. Ai, não deu. Beleza. Como o Lapras é de água, cara, o que eu vou tentar é o Final Gambit com Primeape. Beleza. Já derrubo o Lapras. Quem é que ele vai colocar? Pior que eu não sei. Aí eu vou pôr Typhlosion. Cast Form, ataque do inferno, ataque bom esse aqui, hein? Esse é bom. Vamos tentar aqui no lugar do Quick Attack, mas eu não vou atacar com ele agora não, cara. Vamos tentar Flamethrower, vamos ver se a gente consegue. Beleza, ataque foi muito bem, a defesa também foi muito boa. Contra um Dewgong, Dewgong é água, e aí quebra, né? Só se eu usar aqui, ó, pra Max Flare. Aí sim, porque o Dewgong não vai crescer mais, né, galera? Então, vai ser o jeito. Aí eu tenho que ver, ó, se vai aguentar e tentar o último Max Flare com esse aqui, ó. Em cima do ataque Infernal. Beleza. Ah, recuperou o Dewgong. Eu podia até recuperar. Agora que eu lembrei, né? Podia até tentar dar recuperar ali. Bom, vamos lá. Evitamos um ataque, beleza. Conseguimos atacar. Darkest Lariat, vamos ver se esse ataque pega no Dewgong. Ele atacou Blizzard, ataque de Dark é melhor nele aqui, hein, rapaziada, ó. Ele tá dormindo, então ele vai dormir na escuridão aqui, ó. Eu lembro que tem esse ataque Trash que é muito forte, mas eu não sei se ele vai ser eficaz. É, não foi tão eficaz assim quanto eu imaginava que poderia ser, tá? Aí ele botou o Cast Form, beleza. Ixi, tá confuso o nosso... Mas conseguiu atacar o Cast Form, beleza. Tem outro Cast Form pra gente queimar aqui. Então, bora, Incineroar. Vamos lá, boa, garoto. E o Dewgong, rapaziada. Vamos no Trashzão. Então, não vai nem precisar do Entei. É isso mesmo? Finalmente! Ganhamos a Insígnia Glacial, galera. Ganhamos a Insígnia de Gelo. A nossa oitava Insígnia. A última Insígnia aqui da nossa série, galera. E o ataque Ice Punch, cara, top demais, galera. Cadê a câmera? Aqui, ó. Ah, rapaziada, conseguimos a Insígnia. A Insígnia é a... Ah, aqui. Ah, agora sim. A Insígnia Glacial, galera. Conseguimos a oitava Insígnia que precisávamos. Completamos os 8 ginásios da nossa série, rapaziada. Vamos aproveitar, então, colocar aqui na White Bad Case, rapaziada, nossa insígnia, e botar no peito que sim, agora nós temos as 8 insígnias aqui dos ginásios que enfrentamos, galera. Rapaziada, o que eu queria dizer pra vocês é muito obrigado a todos vocês que acompanharam a série aqui, galera. Obrigado mesmo. É, o apoio de vocês assistindo, comentando, compartilhando tem sido sensacional nessa série que a gente quase chegou a 100 episódios. Muito obrigado mesmo pelo apoio de cada um de vocês. Se não fosse por vocês, eu não estaria fazendo essa série. Muito obrigado mesmo pelo apoio, galera. Essas 8 insígnias
duraram tudo isso de episódio, mas em compensação, o mais legal é quando eu tenho os feedbacks de vocês. E as sugestões também de Pokémon e tudo mais que vocês mandam. Nossa, cara, eu gostei bastante. Não sei se a gente vai para uma segunda temporada, rapaziada. Vai depender muito de vocês, né? Se vocês vão querer ver uma nova temporada aqui, tá? Só sei que eu curti bastante fazer essa série, de vocês estarem acompanhando. Em breve até vai ter mais coisinhas aí de Pokémon, que eu gosto muito de Pokémon também. Espero que vocês tenham gostado, não esquece de avaliar com gostei, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, como eu já falei lá no início. Comenta aqui embaixo, o que vocês acharam aí, foi fácil, foi difícil, foi burrice da minha parte, tá bom? Deus abençoe, então valeu, falou e eu fui!